grande evento relacional Dias do Pro. Um evento que desta vez estamos a conseguir fazer também em formato presencial. Aqui temos pessoas neste momento a assistir ao nosso workshop presencial e também no online. Estamos na loja Leroy Merlin de Sintra, na loja de materiais de construção. Por isso, caso tenha essa possibilidade, venha ter connosco. Estamos desde as 10 da manhã aqui na loja de materiais de construção e vamos estar aqui até ao longo do dia de hoje, até às 18 horas. Por isso, venha. Temos aqui os stands com as marcas parceiras e pode também assistir aos workshops presenciais. Caso não tenha essa possibilidade, pode também assistir a todo o evento em formato digital nas nossas plataformas digitais Facebook e Instagram. E para saber tudo o que vai decorrer, pode também consultar a nossa página no nosso site leroymerlin.pt. E para darmos abertura nos workshops neste grande evento relacional, nada melhor do que começarmos com o tema Impermeabilize as zonas úmidas da casa de banho. Para nos ajudar, temos hoje connosco a Weber, a Cristina da Weber. Olá, Cristina. Muito bom dia. Olá, bem-vinda a este grande evento relacional. Temos aqui já também tudo a postos para começar. E temos também o Sr. Carlos Morgado. O Sr. Carlos Morgado é delegado técnico e a Cristina é delegada comercial, não é, Cristina? É verdade. Bem-vindos. Muito bom dia. Obrigada pelo convite. Estamos aqui hoje para demonstrarmos como impermeabilizar as zonas úmidas, zonas que sujeitas a infiltrações também, não é? A umidade, zonas que vão ter sempre e em constante permanência contacto com água, e queremos demonstrar aqui, com a ajuda do meu colega Carlos Morgado, o tão importante é fazermos a impermeabilização, fazer não é? A impermeabilização destas zonas. Por que é tão importante impermeabilizarmos bem as zonas úmidas das habitações e dos prédios? Por que é tão importante? Bom, se nós fizermos uma correta impermeabilização, prevemos assim problemas futuros. Porque uma infiltração leva sempre no futuro a maiores custos, a obras de maior envergadura. Mas tem que se partir mais paredes, não é? Exatamente. Temos que mudar a canalização toda, se calhar, exatamente. Não é? Quando temos uma infiltração, não é só a divisão que fica afetada. É depois uma área grande da casa, não é? Exatamente. Com uma infiltração, por exemplo, numa casa de banho, nós podemos essa infiltração pode danificar outra divisão, outro quarto, o apartamento do vizinho. E em vez de ser o estrago só da nossa habitação, é depois também dos nossos vizinhos. Exatamente. Exatamente. Quem também vive na mesma zona que nós, não é? Exatamente. Bom, Tânia, o que nós pretendemos demonstrar aqui hoje, de forma fácil, intuitiva, com alguns pormenores técnicos que na impermeabilização fazem toda a diferença, é com um produto que é o Weber Dry 824, um produto que neste momento tem uma procura substancial, porque terminou o inverno e o verão é propício a fazer este tipo de obras. E é nessa altura que devemos fazer e tratar as impermeabilizações? Exatamente. Ok. Podemos fazer as obras, principalmente no exterior, no interior, ao longo de todo o ano. No exterior, o início da primavera, verão... Já há um bocadinho mais de calor também para secar as massas, não é? É sempre mais propício do que fazer a impermeabilização num terraço em pleno inverno, não é? Uhum. O que nós vamos demonstrar aqui hoje é como impermeabilizar, por exemplo, uma base de duche ou até os pormenores na impermeabilização de uma piscina. Ok. Também, que agora já, como são assim para o verão, já tem que se tratar, se calhar, na altura da primavera, como diz a Cristina, não é? Exatamente. Para isso, nós vamos utilizar o produto Weber Dry 824. É uma argamassa cimentícia. Uhum. É uma argamassa muito flexível, muito fácil de aplicar. Nós chamamos de uma argamassa impermeabilizante monocomponente, porque só precisamos de juntar água. O saco de 20 kg necessita de cerca de 5 litros de água para ser misturado. E dá mais ou menos para quantos metros quadrados? Nós temos... O rendimento deste produto vai rondar os 3 kg, entre os 2,5 kg e 3 kg por metro quadrado. Muito bem. E já vamos perceber o porquê. Vamos ter situações onde precisamos utilizar a rede de fibra de vidro, e aí temos um consumo ligeiramente superior, mas, por exemplo, numa base de duche, a aplicação é muito simples, é muito fácil, é crucial ser feita. Exato. E o consumo
é mais em conta, torna-se um produto muito fácil de aplicar, com um rendimento excelente, e qualquer profissional, ou claro, até mesmo qualquer cliente, qualquer pessoa fazer, não é? Que necessita de impermeabilizar a base de duche, vai conseguir fazer este trabalho de forma simples, segura e eficiente. Muito bem, Cristina, se calhar começamos já com mãos à obra. Pedimos aqui ao Sr. Carlos que hoje nos vai ajudar. O Sr. Carlos é quem vai fazer aqui a parte toda técnica. E enquanto o Sr. Carlos faz, nós vamos falando um bocadinho também do que o Sr. Carlos está a dizer. Exatamente. O que é que acha, Cristina? O meu colega, que tem muita experiência em toda a parte técnica, em toda a parte de obra, em diariamente ensinar o profissional nestes pormenores tão críticos, mas tão necessários numa obra. Como muito é, bem, vamos ver em seguida, a aplicação dos pormenores da rede, das bandas. Como colocar corretamente. Exatamente. E em que zonas é que é mais melhor colocarmos a rede e todos os produtos. Muito bem, então se calhar vamos já começar. O que é que achas? Vamos começar. Vamos começar por amassar o produto. Ok. Vamos fazer esta amassadura um bocadinho a olho. Sabemos que na obra também é assim. Pedimos. Mas para, se calhar para alguém que não esteja com tanta prática, um medidor é melhor, não é, Carla? Sim, o ideal é termos sempre atenção à quantidade de água. Nunca utilizarmos água a mais nas argamassas. Água a mais estraga a argamassa, água a menos, não. E se tivermos, necessidade de deixar a argamassa com melhor trabalhabilidade, mais fluida, acrescentamos um bocadinho mais de água, mas nunca utilizar demasiada água na amassadura. O meu colega Carlos vai então assim dar início ao processo de amassar o Weber Dry 824. Portanto, colocamos primeiro a água e depois colocamos a massa, não é? Exatamente. Alguma coisa muito importante, nas argamassas devemos utilizar sempre primeiro a água, depois colocamos o pó. Ok, nunca ao contrário. Porquê, Cristina? Não fica bem? Não fica tão... Podem-se formar muitos mais grumos e ficar mais difícil o processo de mistura. E depois para colocar, não fica, também não está tão bom, não é? É não... só mesmo para que a argamassa não ganhe tantos grumos. Muito bem. Então o Sr. Carlos está agora a colocar a argamassa. É uma argamassa de base cimentícia. Ela liberta algum pó. Se porventura for necessário utilizar a máscara ou utilizar uns óculos também de proteção. Podemos utilizar, não é? Sim. É uma argamassa muito rica, tem muitas fibras, tem muitos inertes. Convém sempre protegermos-nos um bocadinho. Queres ajuda, Morgado? Estamos a usar um misturador elétrico, mas também pode ser amassada de forma manual. É uma argamassa muito fácil de misturar, mistura-se de forma muito uniforme, mas o misturador mecânico ajuda, faz com que a massa fique com melhor trabalhabilidade. Estão a ver? Precisamos de um bocadinho mais de água. Mais de água e o Sr. Carlos colocou mais. Vai misturando de forma gradual para assim não interferirmos com a qualidade do produto. Claro. Como vos disse, água a mais estraga qualquer argamassa. Aqui para o meu lado. Depois ela está toda amassada. É que já podemos fazer a aplicação. Exatamente. Pronto, agora
já podíamos começar a aplicá-la logo ou temos que esperar algum tempo, não? O ideal é nós agora esperarmos 2 minutos e a seguir misturarmos mais um bocadinho. A argamassa vai ganhar mais cremosidade. Fica mais consistente. Mais consistência. Para te falar também um bocadinho mais deste produto, ele é muito versátil. Nós conseguimos utilizá-lo tanto em obra nova como em obra de reabilitação. É um produto que nós aplicamos sobre um suporte cimentício, sobre um reboco, uma betonilha, mas também pode ser aplicado sobre a placa de gesso cartonada hidrofugada, também pode ser aplicado sobre diretamente... A placa de gesso que é mesmo indicada para zonas úmidas, não é? Exatamente. Mas também pode ser aplicado diretamente sobre cerâmica, sobre mosaico, sobre azulejo. E aplicamos com uma trincha. Nós agora, o meu colega Morgado está a exemplificar como se começa a aplicação do produto. Começamos sempre pelos pontos singulares. E vamos utilizar... Vamos utilizar, nas zonas mais críticas, um canto. Ok. Que é para fazer um reforço. Vai fazer o reforço. Vai assim evitar qualquer problema, qualquer fissuração. E vai-nos reforçar uma zona crítica sempre muito suscetível de fissuração. Ok. Muito bem. Assim, espalhamos um bocadinho de argamassa. Metemos o canto e depois voltamos a meter a argamassa? Metemos o canto. Entretanto, vamos meter mais um bocadinho de argamassa. Muito bem. Para selar o canto. O canto será só depois coberto na segunda camada, depois da primeira camada estar seca. Muito bem. Quanto tempo mais ou menos demora a secar? Ele ao final de 20 horas está completamente seco, okay. Mas ao final de 4 ou 5 horas nós podemos aplicar a segunda camada. Muito bem. Então, fazemos o reforço todo dos cantos primeiro, juntamente Exatamente. Com os cantos, esses cantos de reforço, e deixamos secar. Se tivermos um canto invertido, se tivermos, por exemplo, num terraço, um canto out, utilizamos este canto. Estes cantos mais invertidos, não é? Exatamente. Portanto, temos cantos que adaptam-se a todas as zonas da nossa habitação, não é? Temos o canto in e o canto out. Muito bem. Muito bem. Depois de fazermos este reforço, quais é que são as zonas a seguir? Vamos utilizar a banda. Esta banda, muito elástica e de fácil aplicação, okay. Vai-nos permitir o reforço da meia cana, vai-nos permitir uma boa ligação do pavimento com a parede. Porque neste ângulo de 90 graus nós também temos sempre um ponto muito suscetível de fissuração. Ali nessa zona, ela faz muita fissuração, porquê? Porque a força da parede e do pavimento, a movimentação por vezes, mas quando estamos a trabalhar numa obra de reabilitação, nós já não temos um suporte original e então reforçar sempre estes pontos mais críticos é muito importante. Muito bem. Portanto, reforçamos com o canto, reforçamos com banda, também. Uma banda elástica. Elástica. Muito resistente. E assim, a banda fica, desde o início, impregnada na primeira camada de argamassa. Muito bem. São estes pontos, estes pormenores... Que fazem a diferença, não é? Que fazem a diferença e que, em obra, diariamente, nós lutamos para que eles sejam bem executados. Aliás, nós devíamos fazer estes reforços só em reabilitação ou também quando temos originalmente uma... Também na obra nova. Obra nova. Sim, também na obra nova. Se o trabalho for feito com todos estes pormenores desde o início, sim. A obra irá ter, sem dúvida, outra durabilidade Muito e bem. Outra segurança. Portanto, é sempre a ter atenção também dizer aos nossos profissionais que isto também se aplica para obras novas. Exatamente. Depois voltamos a pôr novamente a camada de argamassa por cima. Depois vamos, quando esta camada secar, nós vamos aplicar a segunda camada de argamassa. Quanto tempo mais? Também 20 horas ou 4 ou 5 já está seco? Ao final de 4 ou 5 horas. Ok, muito bem. Nós aqui vamos fazer assim de formato mais rápido, Exatamente. Mas fica aqui também com os tempos para saber quanto tempo é que tem deixado de secar.
Aqui vamos novamente passar a argamassa, o canto. Aqui não precisa de canto até porque temos já aqui o fim, não é? Exatamente. É só a banda. Sim, sim. Pode parecer o trabalho mais moroso, mais chato. Porque tem o tempo de secagem também, não é? Sim, mas são estes pormenores e é este trabalho que nós hoje queremos aqui exemplificar, reforçar e sensibilizar o profissional para estes pormenores. É preferível fazermos logo uma obra toda bem feita para não termos problemas futuros, não é? Exatamente, exatamente. Até porque vocês, a Weber, também são nossos parceiros, têm a gama toda para o poderem fazer. Não há mesmo desculpas, pois não, Cristina? Não, não há mesmo desculpas. Nós estamos a aplicar argamassa com o pincel, pode ser usada também... Pode ter rolo também ou só pincel? O rolo não dá tanto jeito. Não vai ser tão fácil de utilizar. Nesta argamassa aconselhamos... Ou assim a espátula para espalhar pequenas quantidades de argamassa, porque não queremos que a argamassa fique com uma espessura muito grossa. Muito grossa. Pode fazer rachaduras. Pode levar à fissuração. Exato. Então, a quantidade de argamassa que também colocamos na trincha ou na espátula também é importante. Exatamente. Deve ser o quê? Um milímetro? Pouca quantidade. Pouca quantidade. À volta de um milímetro de argamassa. Uhum. Muito bem. Reforçando sempre os cantos. Reforçando sempre os cantos. A argamassa, depois de seca, fica com uma flexibilidade brutal, uma elasticidade. Se houver movimento, ela exatamente. Não parte. Exatamente. Uma resistência muito grande e a espessura não vai além de 1,5 mm, 2 milímetros. Temos assim toda a linha toda perimetral. A linha, exatamente. E o protegido canto, e bem preparado. Bem protegido, bem preparado. É muito bem encostada ao ângulo de 90 graus. Okay. Fazemos uma pressão um bocadinho com a espátula também para forçar esse ângulo, não é? E é removida, removido o excedente de argamassa. Para não ficar o excesso, como há bocado a Cristina estava a dizer, não é? Exatamente. É muito Nós importante. Queremos apenas que a banda seja meramente colada. Muito bem. Realmente, para os profissionais, este tema da impermeabilização é muito importante, porque, como já dissemos aqui, para além de prevenir problemas futuros, também é algo que temos de ter atenção logo desde o início da obra. A nossa experiência diz-nos que a habitação carece de muitos pormenores de impermeabilização. Pois é. A impermeabilização é um dos problemas que a nossa habitação costuma ter, não é? Exatamente. Lá está, e como também a Cristina disse, afeta não só a nossa habitação, mas depois também a dos vizinhos. E se estiver, por exemplo, em zonas como aqui, Sintra, precisa mesmo de um grande reforço, não é? Exatamente. Deparamos-nos diariamente com zonas de duche, zonas úmidas que não foram impermeabilizadas. A Cristina acha que as zonas da casa de banho são aquelas que são menos... quando fazem a obra, que são aquelas que são menos reparadas, ou seja, não têm esta atenção que deveriam ter? Ou normalmente todos os neste profissionais momento, têm? Sim, neste momento nós verificamos que já é dada muita importância à zona do duche. Okay. Porque hoje em dia procura-se muito duches, zonas de duche, mas na reabilitação deparamo-nos com muita casa de banho que não tem qualquer impermeabilização e daí a necessidade de impermeabilizar de raiz. Logo o problema. Exatamente. Este reforço que estamos aqui a fazer, estamos a exemplificar como se fosse uma obra nova, mas se for velha temos que partir tudo, não é? Tirarmos toda a parte se for... e fazermos assim como estamos a exemplificar. Não, se não? for velha, então. Imaginem que tínhamos o azulejo naquela parede. E a base de duche aqui? E a base de duche. Então, antes de assentarmos a base de duche, nós impermeabilizamos. Mas se a nossa parede fosse de gesso cartonado, previsto em gesso cartonado hidrofugado,
nós impermeabilizávamos diretamente sobre o gesso cartonado. Muito bem. Aqui, o Sr. Carlos agora está a passar toda a massa sobre, como se tivéssemos a nossa parede, não é? Exatamente. Agora estamos a verificar a aplicação do Weber Dry 824 na parede, uma zona vertical. Assim, vamos espalhar a argamassa de forma uniforme com a palusta. Portanto, deve ser de cima para baixo, fazendo uma onda, não é? É indiferente. O importante é estar tudo tapado, não é? Exatamente. O importante é nós garantirmos, vamos espalhar a argamassa, a seguir vamos pentear a argamassa para que ela fique com uma espessura uniforme. E hoje, como é o dia dos profissionais, trouxemos também um profissional para fazer esta aplicação, não é? É verdade. O Morgado já tem. Mais de 30 anos de experiência, não é? Estávamos há pouco a falar. Sim, é o nosso monitor que diariamente ensina e ajuda o profissional na obra nestes pormenores. E melhor do que os profissionais que todos os dias fazem e estão todos os dias com este tipo de problemas, não há melhor do que eles para mostrar como se faz, não é? Exatamente. Agora verificamos. Penteamos, não é? O Morgado a pentear toda a argamassa está a usar uma palusta com um dente de 3 milímetros de espessura e é ao pentearmos que nós garantimos que todo o nosso pano de argamassa fica com uma espessura uniforme. Nós não queremos zonas demasiado irregulares, com demasiada argamassa. E agora, outro ponto muito importante. Uma rede também, não é? Sim. Esta rede é uma rede de 90 gramas que nós utilizamos para reforço das argamassas cimentícias. Uhum. Mais um reforço ali na parte de baixo também. Exatamente. E agora colocamos esta rede para fazer mais um reforço. Mais um reforço. Esta é flexível também, Cristina. Ela vem ajudar a que a argamassa ganha ainda mais robustez e toda esta flexibilidade e todo este poder de ser moldável, não é? Exatamente. Para caso haja algum movimento, ela não está. Muito maleável, mas ela é muito importante, é crucial nas zonas microfissuradas. Se nós estivermos a trabalhar no interior, numa parede ou um pavimento que não está fissurado, que não tem risco de fissuração, a rede não é obrigatória. Nós aconselhamos. Aconselhamos para fazer o reforço, não é? Para fazer o reforço. Muito bem. Recomendamos sempre no exterior, por exemplo, num terraço. Sim. A rede, para além de nos vir dar, vem-nos dar mais robustez, mais flexibilidade, mas vem também ajudar na aplicação da argamassa. Porque ao utilizarmos a rede, nós vamos assim conseguir que a argamassa fique com a espessura pretendida. Muito bem. Neste passo, em que o Morgado está a impregnar a rede sem remover o excesso de argamassa. Ah, não devemos remover nada. Não devemos remover. Pôr a rede sem tirar nada de argamassa. Não podemos remover a argamassa que nós já colocamos na parede. Vamos apenas impregnar e deixar secar. Muito bem. Quanto tempo deixamos secar, Cristina? As 4, 5 horas. 4, 5 horas. Temos noção que no exterior e num dia como hoje, a argamassa pode secar mais tempo, não é? Hoje mais está um rápido. Dia mais chuvoso. Sim, e se estivermos a trabalhar no interior, numa zona pouco ventilada, ela pode demorar um bocadinho mais a secar. A secar. Mas muito ao bem. Final de 20 horas, a argamassa está seca e nós podemos depois fazer colagem de cerâmica diretamente muito sobre bem. A argamassa. Agora vamos passar para a base dos propriamente dita, não é? Vamos fazer o mesmo processo que no pavimento. Ah, okay. Aqui, alguma diferença? Não, exatamente o mesmo. Este pavimento está em betonilha, mas poderia estar com mosaico. Sim. E nós vamos fazer exatamente o mesmo processo. Espalhar de forma uniforme o Weber Dry 824 em camada muito fina. Até para fazer tal espessura de 1 milímetro, que a Cristina tinha dito, não é? A seguir,
Vamos pentear a argamassa. E colocamos também a banda de reforço, ou já não é preciso? A banda já está completamente impregnada nesta camada. A banda não, desculpa, Cristina, a rede. Era a rede que eu queria dizer. Vamos também colocar, para exemplificar. Muito bem. Nas zonas da base de duche, como hoje em dia também as pessoas tiram as banheiras, não é? Para fazer base de duche. Exatamente. É importante logo, quando vão pensar colocar as bases de duche, pensar que devem fazer este reforço, não é? Os profissionais terem logo a atenção na obra. É mesmo. Estamos agora a pentear, novamente. Muito bem. E assim removemos o excesso e ficamos apenas com a espessura pretendida. Este reforço que nós estamos a fazer, portanto, faz com que nós no futuro não tenhamos mesmo problemas de impermeabilização ou ainda pode haver um... O objetivo é esse, é nós não termos qualquer problema Nunca. De impermeabilização. Muito bem. Se esta for a zona do duche como idealizamos, exatamente. Ficamos assim com a zona do duche completamente impermeabilizada. Qualquer fuga que venha a acontecer numa selagem da junta, num silicone que pode num, perder pode, a sua capacidade, não é? A sua capacidade selante ao final de alguns anos, nós vamos ter sempre esta barreira impermeabilizante que nos dá uma garantia de fenomenal. Que podemos estar descansados que mesmo falhando os silicones ou assim, nós vamos nos aperceber que temos que remover o silicone. Claro, colocarmos um novo. Exatamente, mas a infiltração ainda não chegou ao vizinho. É um grande descanso, realmente, Cristina, tem toda a razão, é um grande descanso. E agora estamos aqui a exemplificar numa casa de banho. Como é que podemos também fazer em cozinhas, por exemplo? Em que zonas é que podemos fazer? Exatamente. Tudo Se igual. Precisarmos de impermeabilizar uma cozinha, uma lavandaria, a mesma situação. Se estivermos a trabalhar num terraço, um terraço que tem cerâmica, nós precisamos apenas de sondar que a cerâmica está bem aderida e fazer este processo diretamente sobre a cerâmica. Se porventura estivéssemos a trabalhar numa piscina, esta fosse a nossa piscina, que seria construída em betão, nós faríamos toda a impermeabilização. Tudo o que fizemos aqui? Do mesmo modo. Muito bem. E depois iríamos colar a pastilha cerâmica. E ao final de 7 dias, podíamos encher a nossa piscina com água. Porque é o tempo que demora a secar tudo? Quando esta argamassa necessita ficar submersa, nós temos que aconselhamos a dar mais um tempo. A ficar os 7 dias para ela atingir o seu ponto de cura. Muito bem. Muito bem. Se for em casas de banho, não é necessário, nem em cozinhas, nem em lavandaria, apenas muito bem. É só mesmo as 20 horas para garantir que ela está completamente seca e nós podemos colar a cerâmica diretamente. Muito bem. Temos então o nosso processo aqui da finalizado. Base e das paredes finalizado, Finalizado, não é? Porquê? Porque nós agora precisamos deixar secar pelo menos 4 horas para conseguirmos aplicar uma fina camada de argamassa que nos vai simplesmente cobrir a rede. Ok, então depois de termos isto aqui, ainda íamos pôr mais uma camadinha fina de argamassa. Exatamente. Da mesma que falámos aqui? A mesma. Amassávamos mais um bocadinho do Weber Dry 824 Muito e bem. Cobríamos a rede. Neste Sim. momento, como temos ainda argamassa completamente fresca, não conseguimos exemplificar esse passo. Mas pronto, podemos só exemplificar para que os nossos profissionais ou quem esteja a assistir consiga ver e que as pessoas também estão aqui presentes. Exatamente. Vamos demonstrar, mas na obra devemos tem sempre secar, não é? Deixar secar. Muito importante. Esta coisa que a Cristina diz dos tempos e das secagens são sempre muito importantes, não é? Para o resultado da nossa obra ficar perfeito, não é? Nós aqui estamos a trabalhar nesta amostra, mas na obra nós não íamos conseguir pisar na argamassa fresca. Muito bem. Aqui é só para também o profissional poder perceber Sim. como é que poderia fazer. E neste passo, com uma pequena quantidade de argamassa, nós conseguimos cobrir a totalidade da rede. Ah, então não se ia perceber mesmo que tem rede, não é? Porque depois a base está seca. Ela fica completamente escondida. Muito bem.
como podem ver, é muito fácil de aplicar. Sim. Cristina, tem sentido que os profissionais têm cada vez mais cuidado com esta parte da impermeabilização quando vão fazer obras? Sim. Eu acho que sim. Eu e a minha equipa, porque nós na obra temos verificado que cada vez mais está a existir esta preocupação. Acha que é só nas casas de banho ou também, por exemplo, nas cozinhas, muito, lavandarias? Muito nas zonas de ducha. Pois. Muito nas zonas de ducha, muito nos terraços. Mas também vemos muita utilização desta nossa argamassa em tanques, depósitos de água potável, porque ela tem essa capacidade. Não danifica a água que lá esteja, não é? Não interfere com a qualidade da água. Tem um certificado da EPAL de como não altera a qualidade da água potável. Muito bem. Se fosse um terraço, fazíamos exatamente a mesma coisa que aqui temos. Tínhamos era que tirar, neste caso, os azulejos, não é? Não. Podemos pôr por cima. Essa é a grande maravilha. Vantagem. Essa é a grande vantagem. E essa mensagem que eu queria deixar, que eu pretendia deixar, que a sua facilidade de aplicação, a sua versatilidade, muito bom, permite com que seja aplicada diretamente num terraço. É menos uma dor de cabeça para os profissionais. Não nos obriga a tirar os azulejos. A grande remoção, porque se num terraço nós tivermos que remover um mosaico ou a betonilha, chegar até à tela, refazer as telas, assim vamos ter muito entulho na obra. E com esta reabilitação, nós conseguimos aplicar argamassa diretamente sobre o mosaico antigo, desde que ele esteja bem aderido. Se porventura tivermos uma junta demasiado funda, aconselhamos a usar um bocadinho de cimento cola flexível, o Weber Colflex Leve, o Weber Colflex M. Para fazer ali um reforço, não é? Para fazer uma fina aplicação de cimento cola. Muito bem. Encher a junta da cerâmica para depois não termos um consumo demasiado exagerado de argamassa. Ah, isso é um bom truque. E criamos assim um ponto de aderência ótimo. Muito Mas bem. Acima de tudo, para não ficarmos com argamassa, com uma espessura grande de argamassa na junta antiga da cerâmica, que estará porventura danificada. Muito bem. Mas isto é uma boa dica que a Cristina aqui deixa, o facto de não precisarmos de remover azulejos nem nada do que Exatamente. Lá esteja, é só colocar por cima, grande descanso, realmente. É essa versatilidade que esta argamassa tem, em detrimento de muitas outras argamassas que temos na gama, ela permite ser aplicada em vários suportes. E como podem ver, mesmo sem secar, nós conseguimos que ela fique com um acabamento perfeito. Muito bem. Num tanque, imaginem que é um tanque que ao final de 7 dias vai ser cheio de água. O acabamento fica quase perfeito, fica com uma planimetria. Aliás, aqui esta aplicação que o Sr. Carlos deixou-nos aqui é perfeita. É o exemplo disso. Exatamente. A facilidade que ela tem de ser aplicada pela equipa de profissionais mais experientes, menos experientes. Muito bem. E conseguimos assim finalizar o nosso trabalho. Finalizámos. Cristina, não sei se quer deixar alguma dica, alguma coisa para os nossos profissionais e também para quem nos está a assistir, algum truque aqui nos nossos últimos minutos? Bem, nós temos toda a informação disponível no nosso site, no nosso guia que acabou de ser lançado neste momento no mercado. Também consegue encontrar estes produtos na nossa loja, da Leroy Merlin, loja de construção, é? Não verdade, é? Os produtos estão disponíveis em vários pontos de venda a nível nacional, inclusive na Leroy Merlin. E temos toda a informação disponível, acessível. Temos toda a equipa técnica no terreno para alguma solicitação que seja necessária, para o acompanhamento em obra, para ajudar no que for necessário. Seja por telefone, seja por e-mail, seja com uma visita à obra. Muito bem. Cristina,
muito obrigada pela sua presença aqui no nosso evento. Ao Sr. Carlos, também muito obrigada. Fez aqui uma aplicação fantástica e deu para os nossos profissionais perceberem a importância de impermeabilizarmos as zonas úmidas. Muito obrigada e até à próxima. Muito obrigada. A todas as pessoas que nos estão a assistir, muito obrigada por ter acompanhado este workshop. Já sabe, nós estamos aqui na loja de Sintra hoje, até às 18 horas, em formato presencial também. Pode vir aqui fazer-nos uma companhia, visitar os nossos stands com as marcas que temos parceiras. Venha ter connosco caso seja possível. Caso não seja, não se preocupe, pode seguir a agenda no nosso site leroymerlin.pt e acompanhar-nos através das nossas plataformas digitais Facebook e Instagram. Vou agora passar a emissão para a minha colega Cristiana. Ela vai mostrar como é que está a correr agora tudo no stand. Da minha parte é tudo. Obrigada e até já. É isso mesmo, Tânia. Este ano estamos presencialmente na Leroy Merlin de Construção de Sintra. Reunimos aqui uma série de stands com algumas de marcas de referência que trabalham connosco na Leroy Merlin. Em cada uma destas stands vai conseguir encontrar técnicos especializados para responder a todas as suas dúvidas, a todas as suas questões. Exemplo disso é aqui o Ruben da Rubi, que nos acompanha mais uma vez. Ruben, bem-vindo novamente aos dias do PRO. Obrigada por estares cá connosco e queria aproveitar para te perguntar o que é que estás a achar desta iniciativa e deste regressar aos eventos em formato presencial. Antes de mais, bom dia a todos. Obrigado pelo convite. Quero agradecer o convite em nome pessoal e da Rubi. Acho uma iniciativa muito interessante, totalmente diferente daquilo que foi os anos anteriores, né? Porque passámos por um período muito difíceis em que não podíamos estar presentes e o facto de termos aqui todos os stands presentes, interagirmos uns com os outros, percebermos as novidades que entretanto foram lançadas, acho que é muito gratificante e o profissional deve vir cá e perceber e ver o que está aqui, que acho que é uma coisa muito interessante. Ruben, quem nos visitar hoje, até às 18 horas, o que é que vai conseguir encontrar ainda neste espaço? Então, a Rubi hoje tem para apresentar uma gama de produtos diversificada. Temos corte manual, perfuração, nivelamento, por isso apareçam, venham tirar as vossas dúvidas, venham aprender, caso não saibam, como é lógico, nós estamos cá para esclarecer qualquer tipo de questão que tenham e aproveitem este evento. É isso, obrigada Ruben. Aproveito para relembrar a quem está a assistir que temos uma agenda repleta do workshop da casa, de demonstrações. Pode continuar a acompanhar-nos através das nossas redes sociais, Facebook, Instagram, ou então aqui mesmo presencialmente na nossa loja de construção de Sintra. Desafio a que venha cá ter connosco, a que nos visite. Temos uma série de surpresas preparadas para si. Contamos consigo e até já!